Mas juntos, juntos de si, estejam a viver em Braga, no Minho, no Algarve, em Faro, em Lisboa, ou até mesmo em direto através da SIC Internacional, cá está o pontapé de saída nesta SIC ao vivo por todo o país. Serão 55 dias que vamos estar consigo pelo país inteiro. Nós temos o privilégio de estar aí, perto de sua casa, e vamos ter muitos jogos, muita diversão, muito humor, muito amor, muitos passatempos. Um jogo de verão fantástico, meu Deus. Nem sequer imaginam as coisas ótimas que nós vamos ter aqui para vocês. Nós vamos ter, por exemplo, uma declaração de amores. É verdade, é verdade. É que ele vai pôr as descobrições a palpitar. Olha, eles estão. É verão, meus amigos, é verão. Toca a palpitar. Vamos ter também, por exemplo, a andota do dia. Vamos procurar pessoas muito engraçadas aí pelo público. Portanto, quem tiver assim uma boa andota para contar, nós vamos ter uns brindes excepcionais para oferecer ali na nossa plataforma. Aliás, não sei se vocês sabem, mas eu, a Vanessa e o Heró viemos até aqui, até Vila Nova. De ponteforma. Podíamos ter vindo em pão de centeio, mas não viemos. Não, viemos em forma. Pão de forma. É verdade. E temos 10 mil euros no nosso jogo. 10 mil euros? Não. Até 10 mil euros no jogo. 10 mil euros? É muito simples, é muito dinheiro, é muito jogo. Eu posso concorrer? Não, tu estás quietinha aqui ao pé de nós, fazes favor. Bom, mas é para si que está aí em casa, viva onde viver, no Algarve, no Norte, Centro, Sul, Leste ou Oeste, pode concorrer através do 760-103-103. E como é que é? Ora, no seu ecrã vai aparecer uma maquineta que nós temos que lhe dar um nome. Temos que lhe dar um nome, qual? Temos que lhe dar um nome. Tipo, Rodinhas, não. Não, Rodinhas não. Maria. Não. Maria Roldanas. Roldanas! Roldanas Maria. Que é Roldanas Maria. Roldanas Maria vai aparecer então no vosso ecrã. E porquê Roldanas Maria? Porque tem três Roldanas, como o casinho. Nós somos dois finíssimas. Ora, em cada Roldana pode aparecer um chapéu de praia, uma bola de praia, o que quer dizer que não ganha nada. Mas se aparecer a palavra SIC, vai ganhar 500 euros por roldana. Ou seja, cada roldana, a primeira, por exemplo, sai uma, 500 euros. Saem duas, pumba, 1000 euros. Saírem as três, 10 mil euros jackpot. E para isso, o que é que tem que fazer? Tem que marcar o 760-103-103. Só assim pode ter a sorte de vir jogar e de poder ganhar até 10 mil euros. E nós temos 760-103-103. E por falar em sorte, nós temos a sorte de ter a Luciana. Abra connosco uma salva de palmas. É verdade, Luciana! É maravilhosa a nossa Luciana. Muito obrigado por nos teres abençoado com este aleluia aqui neste início da SIC ao vivo. Estás contente? Gostas de Vila Nova de Mil Fontes?
Ou não gosto, conheces? Gosto, já tenho conhecias? Uma amiga muito, muito querida aqui que se chama Cristina até, mas agora ganhei muitos mais. Ora, muito bem, hoje então vamos ter aqui um desafio para a Luciana Abreu, que acabou de chegar, ainda nem aquece o lugar, mas já está a ser desafiada. Estás a ver estes pequenitos aqui? Estou. Ora bem, vamos então tocar aqui em Luciana Abreu para um clássico, à capela, hein? Vá. Por exemplo, não tenho nada, tenho tudo. Não tenho nada. Mas olha, vocês sabem a música? Coreografia. Com coreografia. Então bora lá. Olha. Não tenho nada, mas tenho tudo. Sou rica em sonhos e pobre em ouro. Pois não me importa, pois só por ter dinheiro não compro. Amigos e cobras a 100 euros. Todos os braços no ar. Não tenho nada. Pobre em ouro, não me importa, pois só por ter dinheiro não compro amigos nas estrelas do amor. Verdadeiro! Ai, que lindos! Ora bem, não temos nada, mas temos tudo, temos a vocês, temos aí em casa você na nossa companhia e temos também a nossa querida Raquel Estrada, que já está pelo público para querer saber tudo o que vai no coração desta gente de Vila Nova de Mil Fontes. Estou aqui com uma menina muito querida. Ela já está há bocadinho a cantar a música da Luciana Abreu. Tu estás contente por estar aqui? Muito feliz? Estou. Diz-me uma coisa. Tu queres fazer assim uma declaração para as tuas colegas? Assim uma coisa que te vai na alma, que tu queiras dizer muito, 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 muito. Ou mandar assim um beijinho muito especial à Luciana, que ela está ali ao fundo. Pode ser. Pode ser. Queres ir lá dar um beijinho à Luciana? Isto é um programa completamente inédito. Vai lá dar um beijinho à Luciana. Vai. Ela vai diretamente daqui ter com a Luciana dar um beijinho. Eu quero aproveitar esta oportunidade que estou aqui ao pé, aqui em Mil Fontes, ao pé destas crianças todas, para vos apelar a virem ter connosco aqui à SIC ao vivo. Antes de mais, este é um programa feito essencialmente para vocês. Nós temos aqui um público imenso, todo a apoiar-vos. Temos imensos passatempos, temos muitos, muitos prémios para vos oferecer. E como vocês podem ver, todos os vossos desejos são realizados. Ela já foi com a Luciana. Portanto, venha para cá. Venha até connosco, venha fazer uma declaração de amor, venha contar uma anedota, venha mandar beijinhos a quem quiser, à sua cara metade, à sua família. Portanto, eu acho que isto é um programa ótimo, não achas, Nuneiro? Acho lindamente que a nossa Luciana se junte com as crianças para brincar ao jogo da cadeira. Ora, boa? Mandar um minha querida, beijinho seja eu. Bora, para ali. Quero mandar um beijinho à minha mãe do mundo, que é a minha mãezinha. É linda! Vamos então às duas, tem um beijinho à mãe também pode vir. Para a próxima vem a tua mãe também. Vem, vem tu, vem o. Ora, vamos então a este jogo das cadeiras. Luciana, é muito simples, é o jogo das cadeiras clássico, toda a gente brincou. É um jogo que continua na moda. Ora, temos menos cadeiras do que pessoas à volta das cadeiras. É correr, quem ficar sem cadeira acaba por sair e vamos depois encontrar o vencedor. Vamos a isso? Oh, Nuno, diz-me. Mas o meu rabo acaba ali? Deixa-te só um bocadinho. Não, estou a ver aqui, não, deixa-me só ver. Não, cabe. Cabe. É lindo e cabe. Vamos a isso. Bora lá, João das Cadeiras. Ora, queremos 6 crianças. 6. Estão 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 crianças. Pode ser. 6 crianças, mais a Luciana para o jogo da... Ora bem, uma esta pequenina. Quem quer jogar? Hein? 2. Já cá temos 2 meninas. Ora bem. Não, tu não podes jogar, Vanessa. Não, não, não dá. Acho que não. Ora... O teu rabo estava ali, não está para todos. Ora, mais uma vez, meus amigos, pronto, já não dá para todos. Ora, vocês sabem jogar ao jogo das cadeiras? Sim? Sim? Então vá. Portanto, vão ter que andar à volta das cadeiras, não é? Com uma música e depois vão ter que arranjar uma cadeira para sentar, verdade? Sim. Estão nervosos? Não. Não. Já jogam isto há muitos anos, não é? Desde pequenitos que eles jogam este jogo das cadeiras, são profissionais. Como é que tu te chamas, meu amor? Maria? Lá está a Maria, também da Maria Roldanas. E tu, meu amor? Lara. Lara. E tu? Micaela. Micaela, Lara, Maria. E tu, jovem? Tomás. Tomás. Podia ser outra coisa qualquer, mas é Tomás. Clarice. Clarice, que bom. Vamos ao jogo. E tu, meu amor? Sofia. Sofia. A Sofia, a Clarice, o Tomás, a Lara, a Maria, a Maria. Vão todos jogar com a Luciana. Estão preparados? Sim? Então vá, levantem-se. Luciana, chega. Agora tens que andar à volta das cadeiras e depois arranjar uma cadeira para ti. Está bem? Tenta não partir a cadeira que só temos estas. Têm que sair. Cá para fora, primeiro.
Cá para fora já sabem que têm que fazer. Olha, olhem para mim. Vão correr para este lado. Pode ser, senão esbarram uns nos outros. Para este lado. Um, dois, três. Música! Animação, não façam batota, não estacionem ao pé das cadeiras. Ah, senhora, não faça batota. Ora, parou! Oh, senhora, onde é que ela vai com a cadeira? Batuteira! Batuteira! Que grande tal, tal. Põe ali a cadeira, Luciana. Não brinco mais. Pronto, olha, fica a Luciana e a cadeira de fora. Ora. Pronto. A cadeira tem que ficar de fora, menos uma cadeira, que senão depois o jogo não continua. Tem que sair a cadeira e a Luciana. Ficam vocês todos. Sai. Ora, outra vez, de pé. De pé. Ora, vamos embora. Saia do Porto! Ora. Música! Lá. Exatamente. Queremos animação, alegria. Tudo já a decorar as cadeiras. Vocês são espertos. Ora, parou! Oh, já está. Estava as luzes das cadeiras, meu amor. Não ficas triste, pois não? Hã? Coisa boa. Até já. Pronto, vamos continuar. Podem-se levantar, meus amigos. Tu podes-te sentar, minha princesa. Ora, menos uma cadeira é esta. E já só restam três cadeiras e quatro meninos. Ora, música! Aí vai à volta, amiga. Parou! Pronto, lá está. Apanhou-a distraída, apanharam-te distraída, não foi? Ah, dá beijinho. Ora, levantar, que isto dá trabalho. Vamos à música. Ei, não caias. Parou! Ó, Tomás, é? Isto é uma salva de palmas para o Tomás. Está quase a Tomás. Isto foi difícil, é? Estava viva a cadeira. Vamos embora. Ora, levantar, já só sobra uma cadeira. Vá, o vencedor vai buscar então um brinde que nós temos ali naquela carrinha, está bem? Mas vá, os dois à volta da cadeira, não se ponham assim colados à cadeira, vá. À volta. Estão preparados? Um, dois, três, música! Olha ele já. Isto ainda vai dar bufetada, vem para mim. Ora, parou! Parabéns, como é que te chamas? Clarissa. Clarissa, agora vais-te levantar e vais receber uma grande salva de palmas e vais agradecer como os artistas. Muito bem. Luciana, tu tens que ir receber ali um brinde à carrinha, está bem? Eu e a Luciana vamos, que isto já está quase na hora do almoço, vamos, apetece-te provar qualquer coisinha para comer? Por acaso apetece. Então vamos a isso. Raquel, olha, vai indo que a gente vai comendo. Um Big Mac? Olha, eu já aqui estou, meu amor, ao pé da Isabel, que faz? Sou subdiretora do agrupamento de escolas de Vila Nova de Mil Fontes, trouxemos os meninos a assistir e temos aqui uma pequena lembrança para a Luciana feita por eles. Uma prenda para ti, Luciana. Isto é hoje, é só maravilhas, é beijinhos, é prendas, uma salva de palmas. Eles vejam o cartaz fantástico que eles fizeram para oferecer à Luciana Abreu. Meu Deus, eles estão a passar. Olha, tenho uma coisa para lhe pedir. Vai ter que fazer uma declaração de amor aos seus meninos. Ah, os meninos, sim. Portanto, eles são os melhores meninos do mundo. Queria dar um beijinho àqueles que não puderam vir, porque houve meninos que não vieram. E para eles, um beijinho de todos que aqui estão. Tão lindo, uma salva de palmas. Isto aqui é mesmo realmente amor. Eles estão aqui com umas carinhas todos contentes, todos felizes de estarem aqui. E vou aproveitar esta oportunidade da Isabel ter feito a declaração de amor para vos dar uma excelente notícia. Esta declaração de amor pode, no final do dia de hoje, obter uma viagem. Ou seja, vocês vão poder obter um fim de semana fantástico oferecido pela Agência Abreu. Ou seja, podem ir com a vossa cara metade, podem ir com a vossa tia, o vosso primo, o vosso avô, o vosso irmão, para os hotéis Sol Meliá.
Eu acho que eu própria vou fazer aqui uma declaração de amor à minha mãe, a ver se me habilito, não é? Estou aqui a tentar ganhar os prémios todos. Mãezinha, gosto muito de ti. Hoje é o primeiro dia que aqui estou. O Nuno já está a olhar para mim a rir. Batuteira! Você é uma batuteira, Raquel. Você não concorre. Não. É verdade, mãe. Adoro-te. Portanto, se quiseres vir passar um fim de semana comigo, terei muito gosto. A Vanessa, com certeza, também terá qualquer coisa para dizer à mãe dela, que ela ainda por cima é daqui.